O programa de gratuidade é um dos projetos mais importantes do SENAC. A inclusão social através da qualificação profissional e o programa SENAC Aprendiz são pilares da missão de impactar positivamente a vida das pessoas, dos lugares e das empresas. Promoção social, sustentabilidade, compromisso com a cidadania. Com essa missão, nasce em 2008 o programa SENAC de gratuidade para democratizar o acesso à educação profissional de qualidade através de um acordo de cooperação com o governo federal. Desde então, o SENAC oferta gratuitamente aulas, material didático, acesso a laboratórios e a toda a estrutura de qualificação profissional. No PSG, o público beneficiado é a população com renda familiar per capita de até 2 salários mínimos. O programa contempla cursos que vêm mudando a vida de milhares de pessoas. No Piauí, o programa SENAC de gratuidade é um forte aliado de empresas e de promoção de inclusão social. É um programa que contribui muito com a sociedade. Nós temos duas formas de absorver o programa, né? Primeiro, que são com os jovens aprendizes, nós abrimos vagas, são mais de 100 vagas que nós abrimos a cada programa, e esses jovens são oportunizados com essas vagas. Nós também temos as vagas que são distribuídas para os colaboradores, né? Agora mesmo nós tivemos 4 cursos gratuitos que o SENAC veio com parceria com o R. Carvalho e abriu vagas gratuitas para esses colaboradores, né? Um programa assim, de responsabilidade social intensa, muito bonito, que ajuda muito a sociedade como um todo. Em 2021, o SENAC Piauí garantiu acesso de piauienses à educação profissional e tecnológica com oferta de cursos gratuitos de formação inicial e continuada e de educação profissional técnica de nível médio. Um investimento de 27 milhões e meio de reais. Foram cursos em mais de 15 segmentos. Com o PSG, o SENAC Piauí transformou vidas, fez parcerias com organizações não governamentais, empresas públicas e privadas e também do terceiro setor para a qualificação profissional da população através das nossas unidades do Estado e também da rede SENAC EAD. Entre as ONGs atendidas pelo PSG em 2021, apresentamos o grupo de mães gaivotas que voam longe na comunidade Árvores Verdes, na zona rural de Teresina. Aqui nós temos histórias inspiradoras. Tudo que a gente tem que fazer, independentemente da profissão, quanto mais conhecimento na área daquilo que você faz, melhor você vai exercer essa profissão. Esse curso ele me deu muito conhecimento. Não viajei para cidade nenhuma, mas pelas pesquisas de culinária de outros países a gente foi fazendo. E eu fui vendo que a gente somos capazes de ir além do que a gente pensa. Tudo isso começou porque eu fui inventar de fazer um pão para a gente tomar café e os vizinhos sentiram o cheiro. E aí começaram a mandar mensagem: "Ei, tu tá fazendo o quê?" Eu digo: "Tô fazendo pão para tomar café." "Não, tu não vai tomar café não, nós vamos comprar esse teu pão." E começaram a comprar o pão. O SENAC Aprendiz é outra frente importante do programa SENAC de gratuidade no nosso estado. O compromisso do programa é alinhar as necessidades dos jovens às demandas do mercado e das empresas contribuintes. Temos aproveitado várias oportunidades, vários talentos. Por quê? Porque são pessoas que, na verdade, vieram e demonstraram esse interesse de dar continuidade. Hoje nós contamos com cerca de 8 ex-aprendizes que trabalham com a gente. Fortalecer o protagonismo juvenil está no DNA do SENAC Aprendiz, que aumenta as chances de ingresso e a permanência dos jovens no mercado de trabalho. Uma oportunidade de uma construção de um futuro para a minha independência financeira, para a minha realização profissional. Vou abrir mais portas para mim e facilitar um pouco a minha entrada no mercado de trabalho. No Piauí, o SENAC Aprendiz alcançou 400 empresas em 2021, nos segmentos do comércio varejista, atacadista e empresas de saúde, beneficiando mais de 800 alunos aprendizes.
Foram mais de 364 mil horas de qualificação no total, em cursos ofertados no período de 12 meses, com carga horária de 1.000 horas, sendo 400 horas na empresa e 600 em sala de aula. Em 2022, já temos mais de 1.500 alunos no Senac Aprendiz e a inclusão social continua. Eu considero que a aprendizagem é muito, muito importante, mesmo para quem já teve o primeiro emprego, então para quem já teve o segundo, o terceiro, porque nada nunca vai ser igual ao sistema do Senac de aprendizagem, nunca. Poderia também definir eles como casa, como lá mesmo, é um lugar onde com certeza meu coração tem uma moradia. Me sinto muito bem. Programa Senac de Gratuidade, a força do comércio e das empresas do Piauí, transformando a vida das pessoas e dos lugares.